última parte, última parte. Vai começar esse filme, jeito que você vai fazer romance. Não tem mais porta. Acabou a porta. Relaxa. Acabou o amor, cara. Ah, meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Maldito padre! Padre maldito! Ah, é, sou padre. Ah, que legal. Relaxa, cara. But you can't leave. Not yet. Ai, There is so much yet for you to witness. cara. Will Tá you muito see feio, it? cara. Tá muito feio, cara. Can you? Ai, olha. Ai, Our SWAT. Lord, the Wall No, no, Rider, no, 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 no. tailoring his truth into the Que unbelievers. isso? Isso. The only way out of this place is the truth. Caraca, bug. É bug de jogo mesmo. Ele conseguiu os segredos do bug. Fodeu. Os segredos do bug. Não, eu tô pagando. Ah, cara, Droga. que faz boa, gente. Ele tem os segredos do bug, cara. Liga que a gente salve o negócio e tá brigando a gente, cara. Caraca. Ele agora tem o segredo do universo, cara. Ele sabia bugar as pessoas. O cara tava voando ali, cara. Então, exatamente. O segredo dos jogos é bugar as pessoas e ele conseguiu fazer isso, cara. Que filha da puta. Nós temos que deter ele. Nossa, fudeu, eu tô no asilo. Ah, Plot twist, você sempre foi maluco, tá ligado? é, tipo isso, sabe? Eu nunca saí do asilo. Sempre fui maluco, ainda com essa câmera. Eu gostava dessa câmera, ele era. Deixaram pra você. Deixa pra brincar aqui. Caraca, mas será que é isso? Será que no final você vai ver que Eu vou ficar escondido pra sempre aqui. tá Pronto. certo? Aí você tem que... Bota a câmera aí, acho que você tem que... alguma coisa. Nossa, Tá anotando? Vai pra porta, abre a a porta. câmerazinha. A minha Tá. gosta muito de... Oh, meu Deus do céu! Oi, filho. Tá bom, valeu. Você vai te ajudar, cara. Valeu. Ai, cara, tem um maluco ali. Relaxa. Tá bom, galera. Tá bom. Ai. Nossa, Zidane. Por favor, Zidane. Caraca, meu Deus do céu, que rombo. Nossa, ele tá arrombado. Ai, tem um maluco ali. Não, tem não. Eu tô Não, com... cara, tem um moleque aí, você vai pra aí agora. Vai ser escada, fala com seus amigos. Que amigo, cara. Tipo, cara... Ui! Meu Deus. Ai, cara. Que isso, cara? Ele tá... Nossa, ele tá... Já tá abrindo já. Que nem coco, sabe? Placa! Ah! Explica. Nossa, é o som do coco abrindo. Caraca! Não. Oi. Dá um high five nele. Tchau. Ui. Ai, não vou entrar. Fala com ele. Não, cara, eu ele- nego. Fecha a porta. Não, pô. Tchau. Não tem ele não, ele deve estar triste. Who's this? Maybe Father Martin's man. Maybe. Oh, He os looks caras estão... nervous, I would like to kill him. Os caras não têm vergonha, né? as would I. The preacher asked us not to. A gente não pode ser. It would be Ai, aquele lá tá... seen a ghost to give him a running start. There's Ai, tá olhando pra mim. Não, tá tranquilo. Fecha a porta, por favor. Fecha a porta. Bota a câmera, vê se tem Fecha a porta. vê se tem filho. Pronto. Tá tranquilo. Não, tá tranquilo. My blood if they want to get out. Can feel. Ai. Aí ele quer avançar em mim. Ah, não. Vai avançar em mim. Ah, não gosto... Não, esse cara não. Esse cara Tem não. mais lembrança desse cara. Nossa, esse cara tá ruim. Eu vou bater se esse cara fez. Ai, caralho. Ai, cala. Que nem coco. Tá já tá quase no meio já. Ai, caralho. Tem que ver isso. Ó o zoom. Nossa, ele não tem nariz. Putz, grila, como é que ele respira? Meu Deus. Ai, não, puta, não tem que abrir. Caraca, olha só isso, não tem nariz. Tem sim, cara. Deixa- Ai, não, cara, eu não quero abrir, não quero. De boa. Ai, Esse é o Bob. isso é quem? Deixa a medalha. Ai, tá tranquilo, não tem ninguém não. Ninguém. Caraca, eu não quero chegar perto desse filho da puta. Eu acho que deve ser uma dessas portas aí. Porque esse não Caca. deve ter. Aí, tá dando agonia esse bate-coco, tá ligado? Faz isso, cara.
chega muito Be perto. back no more sleep. Eu não quero chegar perto. Porque o maluco é um maluco mesmo, um cara muito doido. Então todo mundo legal, você Ah, é. interpreta ele direito. Ah, certo. Ai. Ai, meu Deus, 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 ai, meu Deus. Meu Deus. Ai, ai, ai. Não. Você fez aí. Ai, cara, eu quero comprar esse vídeo. Ai. Ai, meu Deus, fecha a porta. Então não fecha não. Ah, cara, por que ele olha pra janela? Por que ele olha pra janela? Às vezes tem um peitinho nele. Não Tem a porta quero. ali embaixo, vê ali. Puta que pariu. Fecha a porta. Não, entra aí. Fecha a porta, fecha a porta. A gente não sabe o que é pra fazer. Fecha a porta, fecha a porta, fecha a porta. Isso, fecha a porta. Pronto. Lindo. Pra que a gente vai É agora, lindo, então? lindo, lindo. Deixa eles lá, deixa eles lá. Mas você fez todas as portas, cara. Ah, eles podem fechar aqui, ó. Não, não faz isso não. Não gosto de você. Ah, não sei. Foda-se. Não quero saber. Hurt my blood and they want to get out. Aí, Feel é nossa aí, viu? Ai, não! Ai, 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 ai! Eu tô ouvindo som. Som de maluco. Som de maluco. Aí, pronto, você tá salvo. Tu não viu o som de maluco? Não, Ah, é deixado. Sobe. Sobe. é coxinha. Não, bota a câmera, né, Caraca. cara? Vai, tá xizinho. Ah, filha da puta! Ai, cara, nada contigo. God damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko! Fecha a porta. It's sick. You're sick. Ah, cara, tudo tranquilo. Aham. Oh! Hey, you... Oh, I... Relaxa. Ah, Tira a câmera, gente. Rápido, vai ver se você a gente tá sem até 10. tô tentando... Ah, tá. Ah, não vem ninguém não, né? É, ninguém vem, com certeza. We no more Tem como. space alone. Eles não são malucos pra isso, entendeu? Tinha uns caras aí, não tinha? Tinha uns tubarões aí. Back no more sleep. Ô, caralho, Jesus, velho. Wait until I finish. But I saved some for you. Ou então corre, cara, que vai te seguir. Cara, tô andando muito rápido, maluco. Isso não é legal. Ah, segue o sangue, cara. Dá pra onde o sangue? Ah, não, não sei. Flow in the blood. Aí o sangue. É, só sigo o sangue. Ah, tá. Ah, pronto. Meu cu tá limpo agora. Nossa. Eu acho que vai ser. Não sai, não passa nem laser. Relaxa, cara. Pô, até os meus pelos da canela estão suando, cara. Cara, tá maligno, tá maligno demais. Ó, Tira a câmera, a gente tá perdendo a bateria. olha lá. Filma isso, corta pra mim. Imagens. Caiu naquele buraco. Não. Pra lá. Isso. A gente tem que achar agora O carnê, né? Tem que achar o cartão. o carnê do baú lá. É. Puta que pariu, não. Aqui, vamos. Tá muito aberto. Então, no próximo episódio a gente. Então, gente, porra, graças a Deus, cara. No próximo episódio a gente acha. No próximo episódio a gente acha. Porra, cara, que maravilha, cara, graças a Deus. Cara, não se esqueça de se inscrever no canal. Curtem o vídeo, pelo amor de Deus, curtem a porcaria do vídeo, cara. Eu tô suando, minha mão tá suando pra caralho. E pelo amor de Deus, esse sacrifício tem que ser dado por alguma coisa. E eu, pelo amor de Deus, façam isso, vejam, riem bastante. E esse é o nosso time, é o nosso time Quasar, e é isso aí. Valeu!